Um cara tá querendo mandar dinheiro pra você, mas eu vou dizer, pra que serve dinheiro? Olha. Ô meu filho, você quer que eu toque mais você um pouquinho? Tocar o quê? É? Sim, você tá pegando mais dinheiro e depois me pega na minha mão. Pois se você. Vai, vai. Pega ele, filho. Pega ele, seu dinheiro. Ô, cara na vida. Oi. Pra que serve dinheiro? Vou pagar a sombra, né? Hã? Manda um abraço aqui. Abraço pra quem? Edson. Edson. E família. Deixa o like. Deixa o like. Ele é de Pilar, na Paraíba. Olha, ganharam o jogo. Dois a dois, saiu.